A semana começou com predomínio de sol em todas as regiões de Santa Catarina. Isso por conta da influência do ar quente e seco que vem do centro do país. Apenas aqui no nosso litoral catarinense é que pode ter aí alguns períodos com maior nebulosidade. Esquenta, viu? As máximas hoje podem chegar aos 34 graus, como é o caso aqui da região de Criciúma, região sul de Santa Catarina. Grande Floripa com 26, no Vale 31 de máxima, Norte com 30. Planalto Norte hoje a máxima é de 29, esquenta bastante por lá também. Na Serra 24, Meio Oeste e Oeste com 28 e Extremo Oeste com 27 graus de máxima. E amanhã não vai ser diferente, viu? A quarta-feira já começa com tempo bom e sol em todas as regiões do estado. De novo, a partir da tarde, as nuvens podem ser